Dois projetos enviados pelo senhor foram negados pelos parlamentares por unanimidade no final do ano passado. Né? O primeiro projeto se referia à iluminação do município, de trocar as lâmpadas por LED, e o outro previa a regulamentação do IPTU e também foi reprovada. Né? Por que o senhor acredita que isso tenha acontecido? Como está o andamento desses projetos? Olha, primeiro eu gostaria de dizer que eu tenho um profundo respeito pela Câmara Municipal. Eu fui vereador, eu fui presidente da Câmara Municipal, então a instituição Câmara Municipal é muito respeitada por mim, tem um grande apreço pelos nossos vereadores. Eu penso que o vereador, quando ele assume o mandato, e o prefeito, a gente não tem só medidas populares para tomar. Nós precisamos assumir também medidas impopulares, muitas vezes. Ninguém gosta de aumentar IPTU, ninguém gosta de colocar contribuição, nenhum prefeito gosta de fazer isso. E nenhum vereador também gosta de aprovar. Mas muitas vezes essas medidas são necessárias. Porque você não faz a gestão do município sem algum recurso. E nós estamos numa situação crítica. O que nós propusemos foi uma contribuição de iluminação pública para melhorar a iluminação na cidade. Muitas pessoas em suas ruas ainda não têm nem iluminação, principalmente em bairros periféricos. Então, para fazer essa expansão da iluminação, para você melhorar a qualidade da iluminação na cidade, trocando as lâmpadas antigas por LED, para se contratar uma empresa para que essa resposta seja dada de uma forma imediata. Hoje nós temos pessoas esperando, às vezes, 3 meses para ligar uma luz na porta de casa. Isso é um absurdo. No meu ponto de vista, isso aí é um absurdo. Mas eu não faço milagre. Eu não tenho uma varinha de condão que vai lá e bate. Eu tenho que ter um custo, tem que ter funcionário para fazer. E aonde que está o recurso para fazer isso, se a situação está muito apertada? Então a gente cuida aí de 12 mil lâmpadas com uma equipe de manutenção, com 2 funcionários, fazendo hora extra, que não pode nem fazer hora extra, porque também nós temos limites para hora extra. Então o prefeito fica amarrado. Então, dessa forma, eu mandei para a Câmara esses projetos e os vereadores trabalharam comigo em cima, principalmente do projeto de adequação, não é reajuste de IPTU. Porque andaram falando por aí que o prefeito estava querendo aumentar o IPTU em 1000%, não sei o quê. É uma vergonha falar uma coisa dessa. Porque se você falar assim, olha, o cara aumentou 10 vezes determinada situação. Se a situação for zero, eu não aumentei nada, né? Porque 10 vezes zero é zero. Então, quer dizer, num discurso você pode dizer que você aumentou 10 vezes. Mas quando o resultado final foi mínimo. Então, se uma pessoa paga R$5,00 por mês de IPTU e vai pagar 8, dentro de um percentual estatístico, dá um volume grande, mas o real do recurso em dinheiro é pouco. Então, algumas situações são muito tem muita distorção na cidade. Alguns locais já estão adequados, mas alguns locais não têm condições de continuar como estão. E a população entende isso. A população até nos procura aqui e fala, prefeito, olha aqui, eu entendo que o senhor precisa reajustar isso aqui, que não dá para a gente viver assim. Porque ela sente a necessidade dela. Tem bairros que estão há muito tempo sem pavimentação, esperam há 20 anos por pavimentação. E o IPTU nesse bairro é R$50 no ano, é R$5 por mês. Então a população fala, pode reajustar um pouco, prefeito. É coisa pouca, ninguém é louco aqui, de uma hora para outra, sair botando imposto em níveis que as pessoas, estratosféricos, que a pessoa não consiga pagar num momento de crise. Mas um pequeno reajuste tem que haver. Não tem como fugir dessa situação. Então, esse meu relacionamento com a Câmara, eu tento conversar com os vereadores. E o vereador, ele precisa de apoio das pessoas para que ele faça as suas votações. Então, só aparece na Câmara, muitas vezes, pessoa que é contrária. Quem é contrária, grita. E as boas pessoas, as pessoas que querem, que concordam, ficam caladas. E aí prevalece muitas vezes a opinião de meia dúzia, que gritando parece que está falando em nome da população e não está. Então eu tenho conversado com a Câmara tem me ajudado no que é possível, dentro das suas ações de fiscalização, em situações alguma, a oposição é salutar, desde que ela seja uma oposição lógica, uma oposição que faça pensando no município e não politicagem, isso eu procuro fugir, mas eu tenho procurado manter um bom relacionamento com a Câmara, os vereadores
temos procurado atender nas suas solicitações, mas nós temos as nossas limitações também. Mas vou continuar com esse discurso, eu não mudo o meu discurso. Sabe por que eu não mudo? Porque ele é o correto. E a gente não tem que sofrer, eu não tenho medo de sofrer com desgaste político, se eu estou fazendo o que é certo. Muitas vezes o pai chama a atenção do filho, bota o filho de castigo, não é? Naquele momento o filho fica bravo com o pai, mas no futuro vai falar, não, meu pai tinha razão de ter me aconselhado. Então a mesma coisa é o tratamento com a população. O que eu tiver a falar e que é correto, eu vou falar para a população, olha, o caminho correto é esse. Pode gerar algum desgaste para mim, mas eu não vou fugir da verdade, porque eu estaria traindo a minha população com um populismo desnecessário. O populismo levou o Brasil a isso que nós estamos vivendo hoje. Se você hoje está desempregado, se você passa dificuldade hoje, é graças ao populismo que tentou criar por decreto a felicidade. E aí deu no que deu. Nós temos que saber que as coisas são feitas com estudo, trabalho, sacrifício. Nada cai do céu na vida de ninguém. E o município é a mesma coisa. Nós temos que ter, se gostamos da nossa cidade, temos que ser participativos e ajudar a cuidar da nossa cidade. E ter a responsabilidade de saber que algumas situações de coisas que temos que pagar têm que ser feitas, embora a gente não goste. O senhor pretende reenviar esses projetos? Eu pretendo reenviar os projetos para a Câmara e fica a critério dos senhores vereadores saber se há necessidade ou não. Porém, o déficit nosso é preocupante. Eu passo 24 horas do meu dia pensando nessa situação orçamentária do município, como cumprir isso, como chegar ao final do mês e conseguir pagar o salário em dia do servidor, pagar 13º, etc. Então isso me preocupa muito, porque os recursos não tem muitas vezes. Você acredita que vai reenviar ainda neste ano? Nesse ano, eu vou reenviar esses projetos para a Câmara, vamos debater mais uma vez com os nossos vereadores e espero que os nossos vereadores tenham essa sensibilidade, porque futuramente, eu estou de passagem aqui, né? Futuramente um outro estará sentado nessa cadeira e os problemas continuarão. E nós não podemos deixar Caçapava ficar vulnerável, né? Entrar numa situação de vulnerabilidade, porque muitas ações que estão ocorrendo na cidade é porque a gente faz um esforço muito grande. Eu, os meus auxiliares, as pessoas que estão comigo no governo, a gente faz um esforço extra para que as coisas aconteçam. Ação política, de correr atrás de recursos, os próprios vereadores, eu consinto que eles procurem seus deputados, que nos ajudem, e alguns têm feito. Então nós temos que buscar para a Caçapava, porque a gente costuma muito comparar. A Caçapava, São José, Taubaté, mas olha os recursos que estão colocados, alocados à disposição do prefeito de Taubaté e de São José para que eles possam governar. Aqui a pessoa não quer colaborar, mas quer comparar. Então não se compare, então não compare. Então assuma a sua condição de que a cidade é essa. E vai ser boa, porque mesmo na dificuldade a gente sabe fazer e acontecer, e é o que nós temos feito. A minha ação é de otimismo. De otimismo, porque a gente ama a cidade que mora e vou fazer o máximo de mim por ela. Gostaria de fazer mais, se tivesse mais apoio.